Bom dia a todos, sejam bem-vindos aqui ao canal E o Vento Me Levou. Meu nome é Mônica, eu moro na cidade de Włocławek, na Polônia, fica na região noroeste do país, né? Do centro do país para o noroeste, muito mais próximo da Alemanha do que da fronteira com a Ucrânia. E esse vídeo é para dar meu ponto de vista de como as coisas estão aqui e também para tranquilizar as pessoas aí no Brasil que têm me mandado muitas mensagens. Desde o ataque da madrugada da quinta-feira, eu tenho recebido inúmeras mensagens de preocupação, de carinho, de suporte, de apoio, oferecendo ajuda caso precise. E, primeiramente, eu quero agradecer a todo esse carinho, a toda essa preocupação. Não tenho palavras, sabe? Acordar com uma situação como a que a gente acordou aqui na quinta. E logo em seguida o celular não parar de pessoas realmente preocupadas em saber se eu estava bem, como as coisas estão aqui na Polônia. O vídeo de hoje é para dar um panorama para vocês de como as coisas estão aqui na minha cidade. Não significa que estejam iguais, por toda parte, mas eu vou contar para vocês o que eu tenho visto por aqui e também para tranquilizar vocês que eu tô viva. Estamos todos bem por aqui. E o que eu posso dizer é o seguinte. Até então, até quinta-feira, até quarta, né? Até quarta-noite, a gente vinha só acompanhando as notícias que o tempo inteiro surgiam. Enfim, o governo daqui, a gente tá na fronteira, né? Nossa vizinhança aqui não é das mais amistosas, vamos dizer assim. Então, claro que, né, todos os canais, a mídia em geral, vinha já acompanhando a evolução dessa situação na Ucrânia. E eis que acontece o que todo mundo já sabe, né? Sobre a invasão da Rússia na Ucrânia, até que eles atacaram uma das cidades que fica bem próxima aqui da fronteira, que é a cidade de Lviv. Não sei exatamente se é assim que eles pronunciam na língua deles, mas é assim que nós escrevemos em português e vemos nas notícias em português. Teve mensagens que eu recebi perguntando, inclusive, como é que estava aqui por conta da proximidade. Apesar de ser a cidade grande deles, né, que foi atacada mais próxima da Polônia, não é exatamente na fronteira. Mas muitas pessoas estão vindo de lá para atravessar para a Polônia em busca de refúgio. E a Polônia, sim, instalou oito, se não me engano, são oito pontos de acolhimento dos refugiados ucranianos. E a história é essa: estamos com portas abertas para receber essas pessoas. Gente, tá um sol na minha cara aqui. Espero que não atrapalhe tanto o vídeo. Enfim, estamos com esses pontos de acolhimento. O problema que eu tenho percebido nos grupos que eu participo de brasileiros na Polônia, que estão sendo muito contactados, por brasileiros na Ucrânia, inclusive, é como chegar até aqui. Então, a ajuda está sendo oferecida, mas para isso eles precisam sair da Ucrânia. As filas para passar na fronteira são absurdas. Provavelmente vocês já viram aí nos telejornais, em outros canais do YouTube, imagens da fila de carros para cruzar a fronteira para a Polônia. Chega a ser um absurdo, corta o coração, mas não tem outro meio para que isso seja feito além do, sei lá, pegar um trem, por exemplo, ou tentar pegar um ônibus que também vai vir por via terrestre e vai acabar sendo também demorado. Mas as pessoas estão fazendo do jeito que elas conseguem. Outro meio seria abandonar o carro no meio do caminho e sair andando e tentar cruzar a fronteira a pé. Mas eles estão vindo e, se eu não me engano, existem outros países fronteiriços que também estão com projetos de acolhimento. E eu desejo toda a sorte do mundo para essas pessoas, porque é uma situação bastante complicada lá. O envolvimento da Polônia, por enquanto, é este. Além de reuniões, claro, do presidente da Polônia com outros líderes locais para tentar ver medidas, né, de proteção e para evitar que algo pior aconteça. Claro, a Polônia está, sim, dentro da OTAN, que aqui a gente chama de NATO, que é, né, a Organização do Tratado do Atlântico Norte, que se um membro dessa organização é atacado, todos os demais vêm em defesa. Então, por um lado, a gente pensa, legal, a Polônia não está sozinha. Por outro lado, se qualquer um dos membros desse grupo fala um A que o Putin decida que é inapropriado, isso pode causar um problema e a Polônia vai ter que entrar em defesa dos outros países também. Então é uma via de mão dupla. Você tem a sua retaguarda, você tem quem que te ajude em caso de emergência, mas você também tem que ajudar os demais em caso de emergência. E a gente vive nessa tensão. A real é que desde a quinta-feira de manhã, quando eu acordei com essa enxurrada de informações, a tensão só aumenta. Nós estamos em alerta o tempo inteiro. Eu passei a manhã de quinta-feira
apavorada com tudo, pensando já em plano A, plano B, plano C. Não é fácil, tá? Você largar o que você tem e sair correndo. Então, eu entendo que para algumas pessoas isso seja mais difícil do que para outras. Mas eu, Mônica, já tomei a minha decisão de que, como eu não tenho exatamente o que me prenda aqui na Polônia, para mim é muito fácil, em caso de emergência, pegar minhas coisas e me mandar daqui. Eu trabalho para a empresa do Brasil, minha família está no Brasil, enfim, meus amigos estão majoritariamente no Brasil e para mim não é problema. Meu passaporte é brasileiro e por mais que eu tenha residência aqui, não seria um grande problema neste momento voltar para casa. Então, até para tranquilizar a minha família aí no Brasil, meus amigos, sim, eu tenho meios de voltar em caso de emergência, a menos que, claro, fechem fronteiras. Aí é outra história. Mas a princípio, sim. A princípio, eu não ficaria aqui como kamikaze. Eu não tenho talento para ser kamikaze, tá? Então, é isso. A minha decisão é essa. Se as coisas por aqui ficarem muito ruins, eu saio da Polônia e pronto. Sem dor no coração, bola para frente, vida que segue. Já fiz isso tantas outras vezes. De pegar minhas coisas e ir para outro lugar. Qual seria a dificuldade de fazer isso agora, né? Nenhuma. Então, é isso. A única dificuldade realmente seria fechamento de fronteiras, seja pela situação de guerra, seja pela, enfim, questões sanitárias, como a gente bem tem visto aí nos dois últimos anos. Mas vamos esperar que o pior não aconteça. Eu fico muito triste pela situação da Ucrânia. Se for possível evitar que isso se expanda de uma forma irreversível, de uma forma mais violenta, que os governantes o façam. Torço pelas pessoas conseguirem sair de lá e arranjar abrigo em outros países. Portugal, inclusive, já anunciou que está de portas abertas para os refugiados ucranianos também. Aliás, hoje eu fiquei sabendo que a comunidade ucraniana em Portugal é uma das maiores. Que bom que eles têm para onde correr, que bom que eles têm quem os receba. Eu acho que tem que ser assim mesmo. E aqui na Polônia, a única coisa que eu tenho percebido nesses últimos dias diferente é em relação ao combustível. As filas dos postos de gasolina estão absurdas. Todo mundo está indo já encher seu tanque antes que os preços aumentem ou antes mesmo que haja uma escassez de combustíveis aqui no país. Então, isso já está afetando aqui. E a gente sabe, se falta combustível, para também a distribuição de produtos e é uma cadeia, né, que se desenrola aí. Os caminhões não conseguem transportar, enfim, alimentos. Então, uma coisa leva a outra e a gente sabe que isso pode sim ser um problema que afeta todo mundo, independente de ataques, independente de bombardeamento, independente de qualquer questão política. Parou os transportes, parou tudo, né? É um setor essencial. Então, pode ser que, desta forma, a briga deles respingue sim aqui do lado de cá. Supermercado, nós estivemos no supermercado na quinta-feira à noite mesmo. Tava vazio, não tinha ninguém, assim. Então, eu até fiquei surpresa, porque nós vimos na TV pessoas na Ucrânia já correndo para supermercado para fazer estoque de alimentos e, enfim, suprimentos. E aqui a gente tem esse histórico, né? Como aquela história do papel higiênico que a galera começou a estocar no início de 2020. E eu imaginei que aqui fosse causar isso. Quando eu vi a fila do posto de gasolina, eu falei, pronto, supermercado agora vai estar um caos, a gente não vai achar mais nada. Mas tava vazio, inclusive tava vazio até demais o supermercado. Foi uma surpresa, geralmente nesse horário, 7 e pouco da noite, o mercado tá bem cheinho. Não tinha ninguém, ninguém. A gente ficou de cara, assim, de ver que, nossa, o que tá acontecendo aqui? Tem limite de pessoas para entrar? Qual é? Mas a fila do caixa eletrônico tava maior do que o normal. Geralmente você não vê ninguém sacando em espécie. E dessa vez tinha. Tinha uma pequena fila para o caixa eletrônico. Então, você percebe que as pessoas estão fazendo já a sua reserva para caso falte cash, né? Falte dinheiro no caixa eletrônico. E também para o caso de algum ataque cibernético que afete a internet daqui. É isso. A gente tem que ficar o tempo inteiro em alerta. E se cai a internet aqui, você também não paga com cartão. Então, eu até entendo a preocupação das pessoas em sacar dinheiro em espécie. Eu não fiz isso, tá? Confesso para vocês que eu não fiz isso. Poderia ter feito? Poderia, mas ainda não o fiz. Eu ando acompanhando não só notícias em inglês, mas também notícias de Portugal pelo canal do YouTube do Euronews, que passa o tempo inteiro aqui, 24 horas notícias vindas lá de Portugal, e eles têm falado muito isso.
Então, até para ter um entendimento melhor em língua portuguesa de um país membro do grupo aqui, né? Então, é diferente, muitas vezes, da notícia que já chega traduzida e interpretada aí no Brasil de uma outra forma. Então, eu estou tentando beber direto de uma das fontes aqui. Fora isso, enfim, coisas que eu vejo aqui pela janela, né? Por enquanto tá tudo tranquilo. Eu imagino que a população ucraniana aqui da Polônia esteja em desespero. É uma grande comunidade ucraniana aqui, já desde antes desse conflito. Provavelmente é o maior grupo de imigrantes aqui na Polônia, são os ucranianos, um dos. E eu imagino o quão difícil deve estar sendo para eles saber que tem família por lá, enfim. Nunca é fácil, nunca é fácil. Mas, sem mais, por hoje era isso. Só queria agradecer o todo o carinho que eu recebi por mensagem em particular no meu WhatsApp, no Instagram, enfim, muita gente, gente até que eu não esperava que fosse ter essa preocupação e que lembrou de mim ao ver as notícias. E por enquanto é isso, seguimos bem por aqui. O site da Embaixada do Brasil em Varsóvia ainda não fez nenhum comunicado a respeito da gente, né, dos brasileiros na Polônia. Tem um comunicado para os brasileiros na Ucrânia vindo para a Polônia, que eles podem procurar ajuda, mas especificamente para os brasileiros na Polônia, não tem nenhum pronunciamento no site, não que eu tenha encontrado. Inclusive, se alguém souber, por favor, deixa aqui nos comentários para mim, isso é do meu maior interesse. E o governo polonês, por enquanto, também não tem nenhum alerta em relação a correr para as colinas ou algo do tipo. Eles simplesmente estão falando. Por enquanto, estamos bem. Não há necessidade de, enfim, correr em busca de proteção. Seguimos aqui, né? Até que se diga o contrário. Mas eu, particularmente, já tenho meu plano A, meu plano B e meu plano C em mente para caso aconteça algo mais preocupante. Então, é isso. Não se esqueçam de deixar aquele like aqui no vídeo, se inscrevam no canal. Eu pretendo continuar falando a respeito do assunto sempre que possível, tá? Eu ainda tenho muitos outros vídeos, enfim, de viagem e outros assuntos para postar, mas quando possível eu vou fazer algum comentário a respeito da situação, até para vocês saberem que as coisas aqui seguem tranquilas ou se caso alguma coisa mude, é um jeito também de eu avisar vocês. Então, beijo grande para vocês, obrigada por todo o carinho e até a próxima. Tchau, tchau.